Bom, e o jeito mais fácil que eu achei, né, para soltar a tulipa aqui da triseta, né, foi soltando aqui, ó, pivô superior e terminal de direção, ó. Soltei aqui e aqui, essa peça desceu toda para cá e lá soltou lá. Então, o nosso primeiro passo para encaixar é colocar a graxa lá dentro da tulipa e depois empurrar essa peça aqui para ela encostar lá. Eu vou empurrar com o macaco aqui, ó. Vou colocar o macaco aqui por baixo, que fica fácil de eu guiar a peça lá, né? E levantar aqui. Então vamos primeiro colocar a graxa aqui. Graxa colocada lá dentro. Agora eu pego isso aqui, aponto aqui. Ó. Aí. Agora eu tenho que levantar essa peça aqui. Eu vou levantar no macaco, eu consigo guiar, né? E levantar sem fazer tanta força. Aí o tanque foi mais fácil. Levantei por aqui e guiei lá, ó. Agora tá fácil, só empurrar. Ó, então tá lá, ó, lá encaixado lá dentro. Olha lá. Encaixou lá dentro. Olha lá. Agora é só encaixar essa borracha aqui. E aqui, ó, o macaco já tá suspendendo aqui, ó, para não ficar fazendo força o tempo todo com a mão aqui, ó. Tá seguro aqui no macaco. E já tá lá. Então agora o que eu tenho que fazer? Prender aqui para ela não voltar mais. Então vamos prender aqui, ó. Aí eu já posso liberar o macaco aqui, ó. Tá colocado aqui, né? Eu posso ou tirar esses quatro aqui. E se tiver o saca terminal, o saca pivô, pode soltar só esse aqui. O importante é que soltar essa peça aqui. Para encaixar aquele lá, ó, é basta usar uma chave de fenda e colocar lá, ó. Ó, tá encaixado lá, ó. Aí. Então tá encaixado aqui. Tá encaixado aqui, ó, meu irmão. E agora falta só encaixar aqui, ó. Colocar aqui e apertar a porca. Então tá encaixado ali, ó. Então é isso. Então agora vou só dar uma limpadinha aqui só para melhorar um pouco a feiura. E melhorou um pouquinho. Então agora vamos passar lá pro outro lado, que esse lado aqui tá pronto. Esse lado aqui, né, é o mesmo processo. Colocar a graxa, colocar essa parte aqui, colocar o terminal de direção. E vamos Tá aqui montar. montado, ó. Tirei um pouquinho da terra que tava aqui. Aí tá montado aí. E agora vamos ver se vai dar certo, né? É, então tá pronto, ó. Vamos tirar ele aqui da garagem e vamos ver se vai funcionar. Então primeiro tirar esse carro aqui e é isso aí. Mas antes de eu tirar esse daqui, vamos ligar esse aqui, que eu não liguei ele hoje, né? Vamos ver se funciona. Não vou colocar gasolina aqui não, porque eu liguei ele ontem, então vamos ver se vai funcionar. Liga aqui. Vamos ver. Ó. Espera esquentar um pouquinho aqui, enquanto eu tiro aquele lá.
Então já tá aqui fora, né? E vamos dar nossa volta sem capô mesmo. Aí. Tá ele aí. Del Rey cinza. Del Rey quatro portas. E o Del Rey rosa sem capô. Nós vamos assim mesmo. Vamos ver se os câmbios vão arrancar. Olha lá a tampa do radiador vazando água, que interessante. Depois a faixa resolveu. Olha lá, vamos nós. Nossa primeira volta, nosso defeito clássico. Olha, o que é o nosso defeito clássico? Alguma coisa entupiu o nosso carburador. Mas eu tô perto de casa, vou chegar lá eu desmonto. Ó, se já andar com o carburador ruim, se eu soltar a embreagem tudo o carro para. Ó, parou. Eu tenho que ir bombando. Ó. Tô com o pé no máximo. O carro só funciona bombando. Se segurar o pé, ele não anda. Coisa toda. Moleza. Lá vamos nós. Mas eu chego lá. Eu chego lá. Tem que passar por uma feira aqui ainda. Ai meu Deus. Que coisa, hein? Mas vamos passar pela feira. Ah, ainda bem que a feira tá só começando. E apagou. Vamos ver se pega. Pegou. Mas eu tô chegando em casa. Viu? Aí olha que o defeito aqui. Algum cisco entrou lá na agulha. E aqui, ó, e tá passando direto o combustível. A agulha travou aberta. Foi o que aconteceu, ó. Por isso que o carro tá com funcionamento ruim. Ó, tá com funcionamento ruim, mas parou de vazar. Deixa eu colar o ar aqui pra ver. Então vamos ligar lá de novo. Deixa eu acelerar ele aqui um pouquinho. Só para ter mais fácil de ver. Então tava era fechado. Então vamos abrir aqui mais antes de eu ligar lá de novo. Então vou encaixar aqui. E vamos abrir aqui. Acho que já dá para ligar. Vamos ligar aqui. E vamos lá ver. Ficou ruim, então é pra cá.
funciona. O pequeno defeito era um cisco que tinha entrado na agulha e travado a agulha aberta. Tirou o cisco, resolveu o problema. Ó, aqui lá dentro. Ele deve ser. Não tem enganado. Vamos ver qual a rotação que tá lá. Tá acima do 10 um pouquinho, tem que baixar um pouquinho. Olha, eu desliguei, né? E vamos ver se tá bom pegar. De novo, desliguei, partida. É isso aí. Agora aqui temos outro problema. Aqui essa borrachinha não tá vedando bem mais, vou ter que pôr outra aqui. Eu vou ter que cortar uma câmara de ar aqui, até eu ver o que eu faço com esse radiador, né? Mas por enquanto tá vazando e não pode vazar, então eu vou colocar outra tampa dessa aqui. Bom, eu coloquei esse papel aqui para ver se resolve por enquanto, para dar altura aqui. Vamos ver se dá certo. Coloquei ele aqui no fundo, agora eu vou com a borracha. Eu pensei que eu tinha uma câmara de ar aqui e não tem. Agora vamos ver se vai dar certo. Ó, apertei com isso aqui. Agora eu vou completar a água lá e vamos ver se vai dar certo. Então tem água ali até acima do nível. Eu não uso aditivo porque rodou 40 anos sem, não vai ser agora que vai melhorar. Vamos pôr o filtro aqui. Tá acontecendo um negócio aqui, ó. A primeira tá muito pra cá, ó, perto da perna do motorista. Então eu vou tentar chegar pra lá um pouquinho, mexendo no varão. Ó, então pensa comigo, se a primeira tá muito pra cá, o que eu tenho que fazer? Pegar o varão e rodar ele pra cá, ó, pra direita. Assim acho que vai dar certo. Pega o varão, gira pra direita e a primeira vai mais pro meio um pouquinho, tá muito no canto. Bom, então agora eu centralizei a alavanca aqui mais um pouco. E vamos lá dentro ver se vai melhorar. Ainda não vazou, não. E ele tá aí, só falta colocar o capô e tá pronto. É isso aí.